Boa noite. Tudo bem com vocês? Meu nome é Roberto, sou monitor da noite. Lá de qualquer coisa, a gente chama ele, viu? Deixa eu só perguntar uma coisa. Você fica xingar? Deixa eu te perguntar, é porque tem duas barracas que eles esqueceram a bundinha. Então pode pegar aqui, entendeu? Você vai pegar, você tem que prestar. Não, tá na mão. Esqueceu e aí tá. Esqueci um poste. Não, já ajeitou lá. Ajeitou. Eu tinha aqui. Não, Foi precisar, né? deixou lá na. Ah, no carro. Beleza. Obrigado. Obrigado. Aí deu certo. Deu certo. O povo ali também esqueceu. Ah, é. Beleza. É nóis, mano.